Olá, caros amigos, caros telespectadores, estamos iniciando mais um programa Janela Aberta aqui pela nossa TV Nazaré. E o programa de hoje, ao vivo, estamos iniciando já nesse ano de 2017, hoje, 6 de março, uma nova etapa do Janela Aberta, voltando a fazer o Janela Aberta ao vivo, agora em novo horário, às 8 horas da noite, todas as segundas-feiras. Você também vai poder ter interação o nosso programa. Já temos um número, né, de WhatsApp que você vai poder passar a sua mensagem, vai poder fazer a sua pergunta para o nosso entrevistado. O nosso telefone de WhatsApp é o 98802-3444. Vou repetir aqui para você. Está aqui na tela, estou colocando 98802-3444. Vai ficar aí um pouquinho para que você possa também interagir conosco, fazer uma pergunta. Faça a sua mensagem, principalmente fazer a pergunta para o nosso entrevistado. E hoje nós resolvemos começar o programa com o tema da campanha da fraternidade, um tema muito importante que fala sobre fraternidade, biomas brasileiros e defesa da vida, com o lema Cultivar e Guardar a Criação. E nós chamamos um especialista no assunto, o padre Paulo Joanil da Silva, o nosso famoso padre Paulinho. Seja bem-vindo, padre Paulinho. Boa noite. Obrigado, Obrigado por ter boa vindo noite. mais uma vez ao Janela Aberta e inaugurar essa nova fase do nosso Janela ao vivo todas as segundas. Seja bem-vindo, padre Paulinho. Muito obrigado. Obrigado por o senhor ter vindo. A campanha da fraternidade sempre nos surpreende, né? Sempre traz para nós um tema na quaresma, sempre traz para nós um tema para que a gente pense. É um pouco o nosso compromisso como cristãos, mas muita gente pergunta o que é a campanha da fraternidade, por que é que a igreja traz um tema na quaresma? Rapidamente, padre Paulinho, por que a igreja pensa, tem pensado em temas tão fortes e tão contundentes em relação à terra, à vida, ao bioma, na campanha da fraternidade? O pensamento motivador da escolha desses temas ligado à realidade da vida, onde a humanidade está vivendo e mergulhada, vem dessa sensibilidade dos nossos bispos, pastores, a CNBB, que escolhe um tema e é de acordo com a vida sofrida que o povo está vivendo. E para esse tema de 2017, é o planeta, são os biomas brasileiros. E vendo que os nossos biomas, somos seis biomas que constituem o país, o nosso território, tem sido historicamente agredido, machucado, por conta de uma visão equivocada do planeta e do lugar da vida. Então, os nossos bispos, olhando com muito carinho, com muito cuidado para essa realidade, eles suscitaram, desde o passado, desde quando foi criada a primeira campanha da fraternidade em 64, justamente no período da quaresma, para que o cristão, todas as pessoas, enfim, de boa vontade, possam refletir profundamente, seriamente sobre o nosso situar, o nosso agir, o nosso compromisso com a vida. Então, os biomas brasileiros, seu estudo, que está no documento base, nos leva a um compromisso com a vida. E essa vida está sendo muito agredida, muito explorada, muito ferida e, como o texto diz, como uma ferida de morte. E o cristão não pode ser assim insensível à sua vida, à sua casa comum, por dever da fé cristã, por clareza de que o projeto do reino inaugurado por Jesus nos leva a dar respostas. É que a igreja nos convoca, não só nos motiva, nos convoca a abraçar a campanha da fraternidade como um dever quaresmal, isto é, um espírito de conversão de mentalidades, de atitudes e também da sociedade como um todo. É verdade. Eu queria mostrar aqui o texto base, que ele é muito bonito, muito sugestivo também. Quero que você nos, câmera aberta, eu vou mostrar aqui para você o texto base, isso aqui, ó, Fraternidade, Biomas Brasileiros e Defesa da Vida, o mapa do Brasil, mostrando justamente
Você já deve ter visto isso. É, mostra justamente o mapa do Brasil, fala da defesa da vida e nos coloca um compromisso. Eu vi uma mensagem do Papa sobre a quaresma, a importância que a gente tem que ter com o outro. É, e o outro, Padre Paulinho, não é só a questão do outro, só o meu vizinho, da minha casa, o vizinho, mas da casa comum, dessa casa maior que é o planeta. Isso é bem falado aqui nesse texto, essa responsabilidade que todos nós temos com o outro também, mas também o outro de uma forma mais ampla. É um reflexo da Laudato Si? Seguramente. As provocações, as luzes que o Papa Francisco tem despertado para toda a humanidade, não só para os católicos da nossa igreja, é esse olhar para o planeta como um todo e superar uma visão chamada pelo Papa, está no texto base, uma visão muito antropocêntrica, como se a pessoa humana fosse o absoluto diante da casa comum e como se ele não fosse parte dessa casa comum. E nós rezamos, nós contemplamos a palavra de Deus, que a pessoa humana é feita do pó e para o pó ele voltará. Então a pessoa humana, na palavra do Papa, ele é um todo. Ele é ar, ele é terra, ele é natureza, ele é beleza. Então não pode separar a pessoa humana do lugar. Eu sou parte do lugar, eu não nasci em tal local, eu sou parte daquele local, eu sou parte do bioma. E São Francisco de Assis, certo, como um padroeiro da ecologia, ele nos recorda essa maravilha da criação. A criação não é só para você admirar e se maravilhar, como nós fazemos, com muita propriedade, a contemplação da natureza, mas somos parte dela. Ele chamava a terra de irmã, a terra nossa irmã, o ar, os pássaros, todos. E na cultura indígena, nos povos tradicionais, a terra é mãe. Isso é bíblico. Nós somos frutos dessa mãe generosa, dessa mãe acolhedora, dessa mãe geradora de vida. Então, essa mentalidade que o Papa coloca na sua encíclica, Louvado Seja, Laudato Si, é profundamente pertinente à campanha da fraternidade. É uma luz que se acendeu não só para os cristãos, mas vários setores da sociedade, as luzes iluminadoras, provocadoras, de reflexão, de conversão, que o Papa Francisco nos coloca. Muito bem. Para quem tem curiosidade sobre os temas da campanha da fraternidade, que tratam sobre questões ecológicas, questões da terra, em 86, a campanha trouxe o tema Fraternidade e Terra. O tema foi, o lema foi Terra de Deus e Terra de Irmãos. Quem se lembra, foi um tema muito interessante, até a questão da reforma agrária, se trabalhou muito sobre isso. A de 2007 foi Fraternidade e Amazônia e o lema Vida e Missão neste Chão. A de 2016, o tema foi também interessante, Casa Comum, nossa responsabilidade, e o lema Quero Ver o Direito Brotar como Fonte e Correr a Justiça com o Riacho que Não Seca. E deste ano, os biomas brasileiros e defesa da vida, cultivar e guardar a criação. Na verdade, os temas têm evoluído muito sobre essa corresponsabilidade. E a Amazônia parece muito forte ultimamente, ela tem sido uma discussão não só da campanha da fraternidade, mas tem sido uma preocupação do mundo inteiro. Como é, para o senhor que trabalha, que é responsável pela formação da campanha no Regional Norte 12 aqui da CNBB, debater um tema como esse na Amazônia, dentro da própria região da Amazônia? Como é que é isso, padre? Vejamos bem, esse tema, junto com outro que também está correlacionado, a criação geme em dores de parto. É verdade. Então, ao longo desses 500 anos, o que nós percebemos e sabemos é que a Amazônia sempre tem sido vista como colônia. No documento base, no documento do Papa, essa denúncia tem sido permanente aqui na Amazônia. As duas conferências dos bispos Norte 1 e Norte 2, em todos os seus encontros, desde o primeiro de 1953, depois aquela de 72 em Santarém,
a última de Manaus, atualmente a criação da rede REPAM, Rede Eclesial da Pan-Amazônia. O tema da Amazônia tem sido o ponto central das preocupações das nossas igrejas. E não pode deixar de ser, porque mais do que nunca, nesses últimos 20, 30 anos, o olhar do capital para esse bioma tem sido assim de uma violação muito grave da vocação desse bioma. Nós conhecemos, as denúncias não são poucas, que esse modelo chamado desenvolvimentista, ele é predador, ele não respeita a vocação da Amazônia e dos povos que aqui vivem e habitam. Então, a preocupação das igrejas com o bioma da Amazônia, nesse contexto, é dizer a palavra, uma palavra de encorajamento e de esperança e de conversão para esse modelo. Não é possível continuar implementando no bioma da Amazônia esse modelo destruidor. Por exemplo, a destruição das florestas, a presença muito presente dos agrotóxicos nesses grandes projetos do agronegócio. Isso está afetando já no presente os rios, os igarapés, a vida da população e também a mudança climática. Então, o planeta e o bioma da Amazônia não suporta mais esse desmonte do que está se fazendo só por conta de um projeto que prioriza e diviniza o lucro e não a vida. Desrespeita a vocação desse bioma, impondo sobre ele, extraindo dele o que ele não suporta. A palavra profética da Campanha da Fraternidade e do Laudato Si é esta: o bioma não suporta mais esse projeto destruidor. A economia, que é considerada como o deus dos deuses, a deusa das deusas, vive numa permanente tensão com a ecologia. E não é possível conviver com essa tensão. É preciso uma resposta. E por isso que a Campanha da Fraternidade, ela nos ilumina, nos provoca, nessa quaresma, como igrejas missionárias a serviço da vida e do planeta, a dar respostas. Cada um de nós somos convidados a dar uma resposta, seja como pessoa humana que tem sensibilidade e respeita a nossa mãe, a nossa casa comum, seja a paróquia, seja as dioceses, e toda a sociedade é convidada a abraçar o grito da Amazônia. O Cristo clama pela vida na Amazônia, como diz o Papa Paulo VI. O Cristo aponta para a Amazônia. Então, ao longo desses últimos 30, 40 anos, o nosso Regional Norte 2 da CNBB e o Regional Norte 1 já foi feito vários encontros com essa temática central, porque ela é importante, ela é urgente. Não é um tema secundário, não é opcional, ela é profundamente o essencial da vivência da fé cristã aqui no bioma. Porque as populações que vivem na Amazônia são muitas e sofrem com esse modelo predatório que o senhor está falando, e que não só o que o senhor está falando, mas que a gente vê, né, que chega, explora e deixa, né, e o resto muitas vezes. Isso causa um sofrimento muito grande para a população e depois para toda a população que vive, né, para a região. Isso tem sido um dano ambiental. É que nós não estamos muito acostumados a debater sobre estas questões, né? Dificilmente nós debatemos sobre estes problemas ambientais. O senhor que viaja muito, o senhor ouve as pessoas falarem um pouco sobre esse sofrimento? A casa sendo destruída, vamos falar um pouco sobre isso. Os pobres são os que mais sofrem. E os pobres aqui na Amazônia tem rosto, tem nome, tem história, tem identidade. São os povos indígenas, os povos quilombolas, os ribeirinhos, os trabalhadores rurais. Enfim, é toda uma população que sempre aqui viveram, sobreviveram com dignidade, com respeito a esse ambiente e hoje estão sendo massacrados. Certo. A gente vai falar aqui um pouquinho mais sobre isso, sobre essa população que vive na Amazônia e que às vezes a gente também nem conhece. Ou, se a gente não conhece,
não gostamos muito de ouvir falar. Depois eu queria que o senhor falasse um pouco sobre isso. Lembrando também do nosso zap. Você pode passar uma mensagem, fazer uma pergunta. Temos aqui um telefone, um WhatsApp específico, o zap do Janela. Vamos falar assim, o zap do Janela é o 988023444, 988023444. Você pode fazer a sua pergunta pelo zap. Estou entrevistando o padre Paulinho, que é responsável pela formação da campanha da fraternidade do Regional Norte da CNBB. Não sai daí, TV Nazaré, Amazônia falando para a Amazônia, a gente volta daqui a pouquinho. Estamos voltando com o nosso programa Janela Aberta aqui pela nossa TV Nazaré, hoje falando sobre a campanha da fraternidade, que tem o tema Fraternidade, Biomas Brasileiros e Defesa da Vida, com o lema Cultivar e Guardar a Criação. Para quem está ligando a TV agora, o Janela Aberta está iniciando uma nova fase de programas às segundas-feiras, como sempre foi, mas iniciando agora às 20 horas, ou seja, às 8 horas da noite, um pouquinho mais cedo. Então, temos feito uma divulgação ao longo das últimas semanas. Então, para você que está ligando agora, não está tendo um adiantamento, não. O programa está sendo ao vivo e vai iniciar sempre agora às 20 horas. E você pode interagir com a gente, fazer a sua mensagem, fazer a sua pergunta para o nosso entrevistado pelo telefone, pelo WhatsApp, 988023444. Aqui eu vou poder fazer a pergunta que você quiser para o nosso entrevistado de hoje, que é o padre Paulinho, que é responsável pela formação da campanha da fraternidade no Regional Norte 2 da CNBB. No bloco anterior eu mostrei o texto base da campanha da fraternidade. Eu queria mostrar agora a encíclica do Papa Francisco, Laudato Si, encíclica maravilhosa. Confesso que fiquei muito impactado quando li a Louvado Seja, sobre o cuidado da casa comum, que tem, de fato, um desenvolvimento muito interessante. Fala sobre essa casa comum, um aspecto antropológico, um aspecto teológico muito profundo. Fala sobre o homem, sobre a natureza e essa corresponsabilidade. E antes de chamar o término do bloco anterior, o apoio cultural, perguntava para o senhor as populações que vivem na Amazônia, já que é a nossa região, dos biomas que a gente tem, que são vários, o nosso aqui é a Amazônia. Quais as populações que vivem na Amazônia, Padre Paulinho, que nós não costumamos muito ouvir falar sobre isso? A gente não sabe muito dos problemas, dos sofrimentos, dos dramas que essas populações vivem, que são os mais pobres. E nós, como cristãos, temos que nos preocupar com os mais pobres, com os mais empobrecidos, vamos usar essa expressão. Exatamente. São os mais pobres, os mais vulneráveis, são os que mais sofrem. Todo esse impacto que vem avassalando a vida deles são os povos tradicionais, os povos indígenas, os ribeirinhos, os camponeses, enfim, é toda uma grande população que não é levada em conta. Eu creio que a falta de sensibilidade, a falta de um olhar de misericórdia com esses povos é que nos cega e que nos impede de vê-los como pessoas humanas, como os povos originários, os defensores da vida, os defensores do bioma. E eles são um povo que aqui vivem, aqui nasceram, aqui trabalham, que cultivam, e são os que preservam o bioma, os que preservam com mais, assim, com mais fé, com mais determinação, porque na compreensão dos povos amazônicos, esse bioma é uma casa, é uma mãe, é uma família, é uma visão assim profundamente bíblica, profundamente teológica e também espiritual. Para os povos amazônicos, esse bioma não é só um lugar, mas para eles são parte do lugar, somos povos daqui. E por essa dificuldade que
os outros modelos que aqui chegaram, as outras, vamos dizer, correntes migratórias que chegaram, sobretudo na questão do negócio, ignoram essa vida dos povos amazônicos. Por ignorá-los, são símbolos do atraso, são símbolos de um preconceito e são, vamos dizer assim, como diz o documento da campanha, um empecilho ao projeto de desenvolvimento aqui que se implanta. Então, uma visão muito equivocada, muito medíocre e que revela uma grande ignorância, até no sentido da complexidade que aqui existe na Amazônia, a vocação do território da Amazônia, a vocação da floresta, a vocação dos rios, dos solos. Por essa ignorância tão grande é que destrói esse bioma, essa casa, simplesmente para obter lucro. E o texto básico da campanha é muito claro em afirmar isso que a gente acaba de expressar, onde diz aqui: o problema fundamental da Amazônia é o modelo de desenvolvimento adotado para a região, ignorando a vocação da floresta, seu papel no clima, no ciclo de carbono, a fragilidade dos seus solos, a contribuição para os demais biomas brasileiros, sobretudo no ciclo das águas. O avanço desse modelo tem sido um desastre denunciado no mundo inteiro. E quem mais sofre com esse desastre são as populações que aqui vivem. Porque, infelizmente, esse modelo não tem sentimento, não tem coração, não tem alma, não tem a mínima sensibilidade de respeitar e cuidar desse bioma. E hoje estamos convivendo, já em grande parte, afetados por esse desastre. E aqui os bispos denunciam taxativamente esse modelo do agronegócio, as hidrelétricas, as matanças dos povos indígenas, a tentativa de diminuir seus territórios, suas reservas, enfim, o seu lugar de vida. Esse modelo é impossível de continuar como está. É a denúncia que os nossos bispos fazem. Isso tem que preocupar também o cristão. Nós conversávamos antes até de começar o programa sobre, muitas vezes, a formação religiosa, não sei, de algumas pessoas, a gente vê um pouco essa separação. Será que isso tem a ver comigo? Será que isso é um problema da religião? Muita gente pode pensar assim: o que é que eu tenho a ver com isso, com a ecologia, com a questão do lixo? Belém passou um problema do lixo recentemente. O que é que isso tem a ver comigo, se inunda a rua, se inunda? Isso é um problema de igreja, isso é um problema de cristão. Essa questão, muitas vezes eu vejo, ecologia, até algumas pessoas nem leram muita encíclica Laudato Si, vamos combinar, né? Nem teve em alguns lugares a recepção que deveria ter tido. Por quê, padre? Sei que eu estou falando algumas coisas assim meio espinhosas, mas o que é? Será qual é a dificuldade, às vezes, que a gente tem de unir fé e vida em alguns pontos? A fé, ela não... E essas coisas não são da fé? Como é que é? A questão fundamental é uma questão de fé. Não é nem de religião e nem de uma instituição religiosa. Esta fé, ela é o fundamento da vida. Que projeto de vida vamos defender e lutar se não é alicerçado numa fé encarnada? E se não temos uma fé, uma compreensão da fé encarnada num projeto que Deus deu à humanidade, nós inventamos várias saídas medíocres, convenientes, em que são meros subterfúgios que não têm nada a ver com a fé. Em segundo lugar, é a fé cristã. Para nós que professamos a nossa fé cristã, ela é radicalmente unida às questões da vida, entre elas a criação, o planeta. Não existe uma religião assim aérea, uma religião de fuga. Existe tentativa de fuga dos compromissos reais onde a vida acontece. Então, essa dificuldade vem
vamos dizer assim, por influência de correntes que leva muitas vezes a pessoa humana e o cristão a fugir da realidade. Aí se agarra em teorias, vamos dizer, ou até certas espiritualidades, fuga do mundo, fuga da realidade. Isso é uma questão histórica. Mas voltando para a centralidade da fé e para a palavra de Deus, e aí nós temos essa herança da Bíblia, a iluminação bíblica, esta fé alimentada e iluminada pela palavra nos devolve ao fundamento, que é a nossa ligação, o nosso compromisso, a nossa relação, seja com a natureza, com o ambiente, com o mundo criado e a pessoa humana. Como a centralidade da vida está na pessoa humana ligado à sua casa, ao seu ambiente, quer dizer, ao nosso território. Ao contrário, não seria fé cristã. Seriam outras coisas que a gente possa, ao longo dos tempos, da história, estar inventando, vamos dizer assim, para justificar uma falta de compromisso. Infelizmente, carregamos uma bagagem histórica de muita dificuldade de compreensão de uma fé encarnada, uma religião que liga aos contextos. E quando voltamos para o Evangelho de Jesus e a sua prática, vimos com tanta clareza a sua preocupação com o todo e as relações que interliga todas as pessoas, o humano, com Deus e com a natureza. Não existe essa dicotomia na prática de Jesus. Então, um grande apelo da encíclica do Louvado Seja, como o Evangelho da Alegria do Papa Francisco, é voltarmos para as questões essenciais da fé cristã. E nessas questões essenciais, que possamos dar respostas à luz da fé de transformação. Caso contrário, para que serve essa fé? Uhum. O nosso apóstolo Paulo já questionava o que adianta essa fé sem obras, isto é, sem compromisso transformador. E as próprias parábolas dos evangelhos está profundamente ligado à vida do cotidiano, né? Os símbolos do fermento, do sal, da semente, da videira, das relações das pessoas, da festa, o banquete, está tudo ligado à vida humana, uhum, na qual Deus está. Então, eu contemplo o rosto de Cristo no rosto do pobre, no rosto do irmão e também na natureza. O Papa nos lembra isso de uma forma muito bonita, o Papa Francisco muito é bonita, na encíclica Louvado Seja. E como você colocou, nós passamos assim meses e anos sem uma preocupação, ao menos, de ter a encíclica na mão e lê-la em grupos, ser ela com parte do programa de formação da catequese, dos seminários. O Dom Cláudio, que já está vindo a segunda vez a Belém para pregar o retiro do clero de várias dioceses aqui em Belém, ele tem nos provocado, como o Papa Francisco, que esses elementos, a encíclica, deve ser objeto de nosso estudo, nossa meditação e nossa paixão por aquilo, certo, que o Papa Francisco está nos dizendo, o seu recado. Certo. Eu tenho que falar isso, eu li, acho que no Zenit, uma reflexão do Papa Francisco sobre o rico e o pobre Lázaro. Sobre, inclusive, a quaresma desse ano, e o Papa fazia uma bela reflexão, dizendo que o grande pecado do rico, do orgulho, mas ele não via o pobre, né? Que é uma bela reflexão, eu digo, até numa homilia estava falando sobre isso, que às vezes a gente quer fazer um retiro da quaresma, e não conseguia ver, as riquezas impediam, né, até de ver, ele não conseguia ver o outro, porque se você não consegue ver o outro, tocar no outro, sentir o outro, ver a necessidade do outro, você não consegue fazer nada. Então é muito difícil fazer alguma coisa sem ver o outro, você não consegue atingir o outro. Aqui está a homilia do Papa Francisco, tá, né, exatamente, que remonta ao texto do Evangelho de Lucas. Lucas, né? Exato. Então, exatamente. E que ele diz que o grande problema do rico, a cegueira dele, é que a riqueza o cegou. E ele se tornou impossível de ver no outro Lázaro, o irmão. Porque ele ficou cego para essa obsessão, essa coisa tremenda que é o apego à riqueza. Se ele não viu o irmão, não viu o Cristo. Isso. E por que depois, vamos dizer, na vida eterna, ele foi suplicar ao pai Abraão?
se ele aqui foi não conseguiu ver o irmão? Então, a pessoa do outro, e aqui também ele coloca, a palavra também está nesse outro. Então, o apelo da conversão que o Papa nos chama a atenção nessa homilia da Quaresma é exatamente esse grito do desapego. À medida que nós nos apegamos dessa obsessão por lucro, por riqueza, seremos capazes de ver o outro como irmão, ver o Cristo no outro, no rosto do outro, e ver também a casa, ver também a natureza como um outro de Deus para a gente viver e conviver, né? Muito bem. O Papa Francisco é demais. Essas reflexões você pode encontrar também na internet. Tá bom? 98802-3444 é o nosso zap. Aqui, olha, eu tenho que chamar o apoio cultural, mas o Newton Lucena está fazendo uma pergunta assim, Padre Paulinho, dentro do contexto da campanha da fraternidade, faz a seguinte pergunta: qual ou quais o papel dos poderes públicos na conservação dos biomas atualmente na Amazônia, em detrimento da preservação dos povos da Amazônia, e qual a perspectiva de sustentabilidade para a região amazônica? Obrigado, Newton Lucena, por ter contactado com a gente, mas não dá para responder agora. A gente vai tomar um gole d'água e a gente volta daqui a pouquinho. TV Nazaré, Amazônia, falando para a Amazônia. Estamos voltando com o nosso programa Janela Aberta, aqui pela sua, pela nossa TV Nazaré, hoje falando sobre a campanha da fraternidade, fraternidade, biomas brasileiros e defesa da vida, e o lema Cultivar e Guardar a Criação. Estou recebendo o Padre Paulinho, que é responsável pela formação da campanha da fraternidade do Regional Norte 2 da CNBB. E você tem a possibilidade agora, no Janela deste ano, de entrar em contato pelo zap do Janela. 98802-3444, 98802-3444. Eu já vou fazer as perguntas que estão chegando aqui. O Newton Lucena, antes de chamar o apoio, eu fiz logo a pergunta. Ele faz o seguinte questionamento: qual ou quais o papel dos poderes públicos, principalmente na conservação dos biomas, né, e a perspectiva de sustentabilidade para a região amazônica? E também já outra pergunta, que é o Pedro Henrique de Castanhal. Obrigado, Pedro Henrique, pela sua audiência. O gesto concreto que a CNBB aqui do Regional Norte 2 vai realizar durante a campanha. Por favor, Padre Paulinho. Milton, sua pergunta está muito bem colocada, e aqui no texto base, o texto nos aponta várias questões que vem a te responder. Primeira: exigir do Poder Executivo a consolidação do Plano Municipal de Saneamento Básico. Exigir cada município brasileiro, também os municípios que compõem o nosso bioma da Amazônia, tem que ter um plano municipal de saneamento básico. Segundo, defender o desmatamento zero para todos os biomas. A Amazônia já acumula 700 mil quilômetros quadrados de desmatamento. É impossível continuar com essa lógica de desmatamento, de queimadas. Então, para nós aqui, é lutar e exigir o fim do desmatamento, o fim dessa agressão à floresta da Amazônia. Também combater a corrupção, exigindo transparência nos processos licitatórios com relação às enchentes, com relação a esses projetos das hidrelétricas, exigir, portanto, o fim dessa corrupção. Promover e valorizar a participação de todos leigos e leigas nos conselhos paritários por municípios. Isso é como que a Igreja incentiva leigos a estarem presentes nos locais de decisão, de decisões, onde possa melhorar, ou vamos dizer, corrigir essa rota destruidora do bioma. Defender a nossa rede da Pan-Amazônia, que foi criada pelos bispos, e atuar na defesa de todas as políticas públicas socioambientais que vise a defesa do bioma e da vida dos povos aqui da nossa Amazônia. E a pergunta do Pedro está ligada também a essa segunda, né, essa primeira pergunta, o nosso agir. Uma campanha da fraternidade não teria sentido se ela não desdobrasse nos compromissos do agir, ver, julgar, agir.
muitas ações, muitos estilos de vida poderíamos lutar para mudar, mas sobretudo o agir transformador. Aí temos várias esferas que podemos atuar. Por exemplo, na própria igreja, no grupo de vizinhos, na escola, nos conselhos paritários, enfim, todas as forças vivas da sociedade onde o cristão está imerso é o lugar da atuação, mas sem tirar a responsabilidade primordial do poder público e também de cada pessoa. Então, a possibilidade do agir atinge muitas facetas do nosso atuar. Por exemplo, já há grupo de jovens aqui no nosso município do Muju que já estão promovendo a criação de mudas de árvores frutíferas, de árvores nativas, para o reflorestamento dos lotes onde os seus pais vivem. São atitudes, iniciativas louváveis que os nossos jovens estão tendo. A questão do cuidado do lixo, exigir do poder público que tenha políticas públicas da reciclagem do lixo e não esse caos que como estamos vivendo aqui em Belém e em todas as grandes cidades brasileiras. É impossível continuar com esse modelo do descartável que se joga aí no meio ambiente. Isso não tem, o retorno é mais poluição, mais desastres ecológicos. Então, desde a atitude pessoal, familiar, comunitária, até para as grandes estruturas da transformação de modelos da sociedade. Até porque também, por exemplo, a TV Nazaré ela tem uma penetração muito grande, tanto que eu sempre falo aqui, Amazônia, falando para a Amazônia, a grande penetração, várias retransmissoras. E as paróquias, as igrejas, são grandes lugares de possibilidade dos párocos debaterem sobre o tema da campanha e falar sobre a casa comum, sobre esse bioma aqui, a Amazônia. Logicamente que a gente está falando sobre a Amazônia, mas nós temos a Caatinga, nós temos o Pantanal, nós temos o Cerrado, a Mata Atlântica e o Pampa, que são os seis grandes biomas que a gente tem no país. A gente está centrando aqui, obviamente, a Amazônia, mas é uma forma também que a sua paróquia, que a sua diocese pode estar favorecendo essas discussões que são tão importantes dentro da igreja, dentro do ambiente eclesial. Não é isso, padre? Cursos sobre isso. O que o senhor acha dessa possibilidade? Eu creio que se todas as paróquias nossas, no mundo urbano como estamos em Belém e no nosso regional, em toda a igreja do Brasil, abraçasse essa campanha, como outras campanhas, com toda a paixão, com toda a motivação da fé, nós iríamos fazer a diferença. É inadmissível que nós ficamos omissos, medíocres, diante desses apelos, que são apelos de uma mudança de comportamento, uma mudança de foco para aquilo que é essencial. Como o próprio texto diz, a campanha não é uma opção de segundo grau, não é se eu quero, é uma exigência da fé. Então, por esse apelo, por essa provocação, eu creio que temos um dever de fé, um dever ético de colocar essa campanha na centralidade de toda a nossa pastoral, todas as esferas pastoral, eu acho que todas elas, pastoral da catequese, da liturgia, do dízimo, da juventude, de casais com Cristo, todos os movimentos, abraçar essa campanha. Nós seríamos uma igreja muito mais iluminadora, referencial, protagonista, fermento na massa, sal da terra, luz do mundo, para o contexto em que qual vivemos. Eu acho que, caso contrário, a gente se pergunta, para que nós servimos? Para que nós existimos? Para que toda essa grande, belíssima estrutura eclesial que nós construímos, que o povo construiu, se não é para dar respostas missionárias, proféticas, iluminadas pela palavra de Deus, para transformar essa realidade. O Espírito Santo nos ilumina para transformar a face da terra. Eu acho que não dá para dissociar os deveres da fé do cristão, das nossas práticas religiosas, das nossas obrigações de sermos testemunhas do Reino de Deus na luta pela transformação social, de mentalidades,
de posições, de posturas, de atitudes, através de um compromisso com aquilo que para nós é fundamental, o qual a gente não renega nunca, que é um compromisso do projeto de Jesus, que morto e ressuscitado nos inaugurou, nos colocou numa trajetória de compromisso com o seu projeto, o seu reino. Existe algum curso a CNBB, por exemplo, alguém que queira uma formação para ser convidado? Existe algum curso que alguma diocese, alguma comunidade do interior queira? Como é que faz, por exemplo, que queira uma capacitação? Vocês fazem alguma coisa nesse sentido? Como é que funciona, padre? A respeito das campanhas da fraternidade, já é uma tradição no regional. Os bispos promovem um encontro de mais dias, 4, 5 dias, de formação para os multiplicadores da campanha. Então, os bispos enviam vários agentes pastoral, leigos, padres, religiosos, para se prepararem, para depois serem agentes multiplicadores nas bases, nas dioceses. Por conseguinte, cada agente que volta para suas bases, ele também forma outros multiplicadores nas paróquias, certo, nas pequenas comunidades, em todas as pastorais. Fora esse foco que é a campanha da fraternidade, a CNB Norte 2 tem o seu instituto pastoral, que é o IPAR, que existe há 45 anos, a serviço da formação pastoral de todo o regional. Durante todo o ano, existem os cursos hoje que acontecem nas dioceses, nas paróquias, em várias áreas do estado do Pará e Amapá, e aqui em Belém, que é a sede do Regional Norte 2, onde está o secretariado do IPAR, existem os cursos longos de formação bíblica, formação pastoral, na missiologia, fé e política, bíblia, liturgia, que são cursos assim de 15 dias intensivos para leigos, missionários, missionárias que aqui atuam na Amazônia. E hoje já existe no Regional Norte 2 mais de 2 mil leigos que estão sendo formados na Escola de Liderança Cristã do IPAR. É um programa de 2 anos cuja grade das temáticas são desenvolvidas em finais de semana. Então, toda paróquia que desejar ter essa escola permanente de formação cristã pelo IPAR, o IPAR está aí para oferecer esse serviço. É uma escola muito bonita. Tem paróquias no sul do Pará, por exemplo, na Diocese de Marabá, que tem duas turmas de alunos. Duas turmas? Duas turmas ao mesmo tempo, devido à grande demanda, né? E interesse pela formação. E isso os bispos têm incentivado muito a formação do laicato. Está aí o documento 100, né? Sobre a formação do leigo, a presença do leigo na igreja, como sujeitos ativos da pastoral na vida da igreja. Esse é o objetivo do IPAR como serviço da formação do nosso regional. E o telefone do IPAR, para eu não deixar aqui passar em branco, é o 3266-0055. É isso mesmo, 3266-0055. Você pode ligar para o IPAR, 3266-0055, é o telefone do IPAR. Você pode ligar durante a semana. Geralmente horário comercial, não é isso, padre? Das 8 da manhã às 17 horas. Das 8 da manhã às 17 horas, de segunda a sexta. Repetir aqui para você, 3266-0055 é o telefone do IPAR. Você pode ligar e conversar, agendar um curso, já que tem esse curso anual, rotativo, né? Você pode ir fazendo. E também tem essa disponibilidade do IPAR de atender a todas as dioceses, principalmente do Regional Norte 2, que é grande o Regional Norte 2, né? Muitas dioceses do interior. Dioceses para elas isso. Além do mais, o IPAR tem uma tradição de produzir 2 subsídios durante o ano, tempos fortes da missão da igreja, que é a cartilha da campanha da fraternidade e a novena de Natal. Quer dizer, é aquilo que é da nossa terra, do nosso jeito, com o nosso estilo da Amazônia aqui do Norte 2. Este ano já foram 28 mil cartilhos da campanha da fraternidade que se espalharam por todo o regional e fora do regional também. Outras dioceses do Maranhão, do Tocantins também utilizam os subsídios produzidos aqui
no nosso Instituto de Pastoral Regional do Norte 2. E obviamente que esses temas, o tema da campanha, temas sobre biomas, a terra, tudo é também debatido, tudo e debatido, orientado, estudado, aprofundado pelos assessores aqui do nosso regional. É um campo de uma fertilidade muito bonita, essa formação aqui, proporcionada pelo IPAD, do nosso Regional Norte 2, muito apreciada. Certo. Agora, dia 9 de abril, estou vendo que tem um gesto concreto, o que, que é? Bom, dia 9 de abril é o Domingo de Ramos. Domingo de Ramos. Por tradição, todas as campanhas da fraternidade incentivam os cristãos a realizar essa coleta chamada da fraternidade. É um dos gestos de solidariedade, de desapego, despojamento, em vista de apoio àquelas demandas da preservação dos biomas brasileiros. É uma campanha organizada pela CNBB Nacional, já é uma tradição, então nós incentivamos a todos que puderem, de uma maneira ou outra, concretizar a sua fé nesse doar-se, na sua generosidade, na sua solidariedade, por meio da coleta da solidariedade. Então, todas as coletas em todas as igrejas do Brasil, todas as paróquias, dioceses, comunidades, vão para um fundo comum, gerenciado pela CNB Nacional, e esse fundo solidário é destinado a colaborar, suprir, fortalecer todos os gestos em vista daquele tema do ano, que é a campanha da fraternidade. É um gesto assim, nacional, muito bem-vindo e muito bonito. Depois há uma avaliação da campanha, padre? Muita gente pergunta, a campanha chega a Páscoa, acabou a campanha. Há uma programação de avaliação da campanha? Toda a campanha, ela tem, vamos dizer assim, a pré-campanha, as motivações iniciais, a preparação nas comunidades, nas dioceses, paróquias. Depois tem a campanha em si, que é o estudo, as reflexões, os grupos, as novenas, a via sacra, as partilhas. E em seguida, a avaliação. É esperado de cada comunidade, cada paróquia, cada diocese, que envie para o secretariado do regional as suas avaliações, que estão todas no texto base. E aqui será feita então uma compilação dessa avaliação, que se encaminha então ao Secretariado Nacional da CNBB em Brasília. Então se compõe posteriormente a grande avaliação da campanha. Essa avaliação, ela é muito fundamental, muito importante, porque ela desafia aquilo que os bispos têm dito tanto, que a campanha não termina no domingo de Páscoa, que ela continue, exatamente. Porque os problemas, os desafios, não termina no encerramento, vamos assim, do calendário da campanha. Então, é grande desejo dos nossos bispos, desde antes de outras campanhas, que a campanha tenha assim, o objetivo pedagógico, nos despertar para dar continuidade a essa reflexão, a esse estudo e, sobretudo, às ações. Esse é o grande desejo de uma campanha da fraternidade, que ela não termine, mas que ela possa ter uma continuidade, uma articulação com vários setores da vida eclesial, da vida da sociedade, porque os desafios certamente vão continuar. Sim, continuam, tá certo. É assim mesmo, espero que a gente continue, né, trabalhando sempre em defesa da vida, que é aquilo que a igreja sempre prega, em defesa da vida. Padre Paulinho, muito agradecido pela sua participação no programa de hoje, muito obrigado pelo senhor ter vindo nesta noite e pelos esclarecimentos que o senhor nos concedeu. 30 segundos para as suas considerações finais, por favor. Guardar e cuidar da criação é o lema que nos faz voltar lá no livro do Gênesis. Deus nos criou esse jardim, nós somos parte do jardim, que nós nunca tratemos esse jardim como local de exploração, de saque e de morte, mas do máximo cuidado. Esse jardim, ele é único, não temos outro, que o Pai de misericórdia nos deu, que nosso compromisso quaresmal, olhando, trabalhando, rezando essa campanha, nos faça mais comprometedores com a vida desse jardim, para as gerações atuais e para as futuras gerações. Assim, uma campanha possa ser implementado como uma luz para todas as nações. Tá certo. Muito obrigado mais uma vez. Obrigado a você que nos acompanhou
no programa de hoje. Uma santa semana a todos. E lembro, na semana que vem, temos um encontro marcado ao vivo, não às 9, mas às 8 horas da noite, às 20 horas, e nesse ano de 2017, iremos fazer sempre ao vivo, às 20 horas, tá bom? Grande abraço, até lá, tchau, tchau.